Welcome to IELTS with Gabi, o espaço onde você encontra as estratégias necessárias para alcançar a Band Score 7.0 no IELTS. E todo esse processo de imigração e de aplicação para a universidade já é muito estressante sozinho. Imagina acrescentar o IELTS a essa mistura e muita gente pensa que se preparar para o IELTS é apenas fazendo exercícios e simulados, o que torna tudo ainda mais cansativo e estressante. Mas existe uma forma de que você possa continuar estudando com atividades de lazer. E é sobre isso que a gente vai conversar hoje. Vou te ensinar a como realmente estudar escutando música. E isso é positivo por algumas razões. A primeira delas é que você treina o seu listening, principalmente se você escolher cantores britânicos, já que o IELTS é uma prova de uma instituição britânica, então o listening tende a ser com pessoas britânicas falando. A segunda é que você aprende vocabulário, que te ajuda muito no quesito de lexical resource, que estão presentes tanto na prova de speaking quanto na prova de writing. Além disso, o estudo de música também te permite trabalhar com sinônimos, e você consegue pensar em outras palavras que melhor diriam uma mesma situação, né? Que você poderia falar em uma mesma situação. E você consegue pensar em frases nível IELTS. Eu já fiz um vídeo explicando para vocês o que são essas frases nível IELTS e como alcançá-las. Vou deixar aqui nos cards para quem ainda não assistiu. A quarta vantagem é que você aprende a construção e tempos verbais se você presta atenção em como aquela canção foi construída, né? Como é o storytelling daquela letra. E por fim, e não menos importante, é uma atividade extremamente divertida. Você pode relaxar enquanto estuda e nem perceber tanto assim o peso daquele estudo. Eu gosto muito de escutar música e eu fiz isso no meu processo de aprendizagem de inglês e agora que eu estou estudando espanhol e francês, eu também sigo esses mesmos passos de estudar com a música. E a diferença entre uma aula e outra, ou um exercício e outro, depois que você realmente estudou aquela letra, é assim, absurda. E é muito gostoso de fazer esse estudo, porque ele é leve e ele é divertido. Então, para o primeiro episódio dessa série IELTS com Música, nós vamos estudar a música Monster, do Shawn Mendes e do Justin Bieber. Um fun fact é que os dois cantores, tanto Shawn Mendes quanto Justin Bieber, eles são canadenses, então é um sotaque um pouquinho diferente do que normalmente estamos acostumados a escutar, né, entre americano e britânico. Mas antes da gente realmente analisar essa letra, vamos ao passo a passo de como estudar uma canção em inglês. O primeiro passo é escutar a música. E aí, escutar relaxando e sentindo a vibe ali daquela música e prestando atenção no que você já consegue entender de primeira e o que você ainda não conseguiu entender claramente. Depois você pega a letra daquela música em inglês e começa a ler enquanto escuta a música, para ver se isso te ajuda a entender mais coisas do que você já tinha compreendido na primeira vez que escutou. O terceiro passo é realmente entender a letra. No quarto passo, você começa a identificar vocabulário e perceber quais você não conhece, qual você já conhece. O passo 5 é identificar tempos verbais que estão presentes naquela letra. E o 6 é pensar em sinônimos e melhores expressões para os vocabulários que você já marcou durante todo o seu trabalho anterior com aquela música. Os números 4, 5 e 6 não precisam ser feitos separadamente, eles podem ser feitos simultâneos durante o passo 3, que é o entendimento daquela música. É exatamente assim que vamos trabalhar hoje nesse vídeo. Então a nossa música começa com "You put me on the pedestal and tell me I'm the best. Raise me up into the sky until I'm short of breath. Yeah." Bom, já nessas duas primeiras frases temos expressões super interessantes, né? O Shawn Mendes começa cantando aqui e ele fala que as pessoas colocam ele em um pedestal. Eles sobem tanto esse pedestal, elevam tanto até o céu que ele vai ficando sem ar, como se fosse pela altitude, né? Ele vai perdendo o ar naquele pedestal que ele não pediu para ser colocado e as pessoas o elevaram até lá. De expressão temos put on, que é colocar. Então você pode ter put on makeup, put on clothes, ou put people on something, que é o caso da música. You put me on a pedestal. Outra expressão interessante é raise up. Raise up tem vários significados. Pode ser nessa ideia de crescer, de elevar, ou na ideia de educar. Então, a gente pode usar, igual eles colocaram aqui na música, raise me up into the sky. Ou você pode falar, I was raised by my parents.
no sentido de eu fui educado, meus pais me educaram e foi assim que eu cresci. A letra continua: fill me up with confidence and I say what's in my chest. Spill my words and tear me down until there's nothing left. Rearrange the pieces just to fit me with the rest. Yeah. Bom, agora ele diz que as pessoas enchem ele de confiança e ficam falando o que tem no peito dele, dentro, né, do coração dele, seria assim, e ficam adivinhando o que é que tem acontecido com ele. Ele fala que as pessoas cospem as palavras dele, né? As pessoas falam o que ele queria dizer, eles já concluem, eles já inventam o que seria o que ele quer dizer e criticam exatamente isso que as próprias pessoas já assumem. E aí as pessoas vão destruir isso até não sobrar nada e rearranjar essas peças para que ele se encaixe com o resto. Então ele faz uma grande crítica com a mídia, com os fãs e com o público no geral em como ele é tratado por eles. Do ponto de vista do inglês, temos a expressão fill up, que seria encher. Então a gente pode fill up the cup ou fill the cup up. Mas aqui na música ele usa no sentido figurado, que em português a gente também tem, como de encher de coragem, por exemplo. Então ele vai usar nesse sentido aqui. Depois temos chest, que é o peitoral, e aí tem uma pequena diferença de vocabulário entre chest e breast. Breast vão ser os peitos femininos e chest vai ser o peitoral. Também temos a expressão spill, que é usado, que é cuspir, mas pode ser usado também no sentido figurado como de contar a fofoca. Existe uma expressão que é spill the tea, então seria fofocar. Ou literalmente de derramar ou cuspir ou espirrar alguma coisa. I spilled coffee on my t-shirt. Tear someone down é usado para quando você quer destruir ou machucar alguém, psicologicamente falando, ou realmente destruir algo. E também temos a palavra fit, que já é tão conhecido hoje em dia em português com o termo fitness, para ser saudável. Mas fit aqui vai ser no sentido de caber em algum espaço ou alguma situação. Então podemos falar: the dress fits me, the couch is too big, it doesn't fit the room. Ou, igual no sentido da música, né, nesse sentido mais figurado, just to fit me with the rest. E aí chegamos no refrão e ele canta: but what if I trip? What if I fall? Then am I the monster? Just let me know. Então aqui nesse refrão ele pergunta: e se eu cair? E se eu tropeçar? Eu vou ser um monstro? Me avisa. Fazendo referência de novo que as pessoas colocaram ele no pedestal e elevaram, e se ele cair lá de cima fica como se o problema fosse todo dele, e ele vira um monstro. De novo ele faz uma pequena crítica aqui. A expressão what if é bem legal, que é literalmente o que a gente tem em português, que é e se. E existe até um filme que chama What If, que é com Daniel Radcliffe, que é o Harry Potter, o eterno Harry Potter, que é um filme bem legal também. Você pode usar what if em várias situações da sua vida, principalmente em conversas diárias, e ela é muito comum. Exatamente por ser informal, é muito pouco provável que você a utilize durante o IELTS. Seria melhor fazer a frase direto já com o if em uma das conditionals que eu já expliquei para vocês em outro vídeo aqui do canal. Vou deixar aqui nos cards para quem ainda não conferiu. Outra palavra boa do refrão é trip. Trip é no sentido de tropeçar ou uma viagem. Então você poderia falar I have a trip this weekend, ou você pode falar I tripped and fell yesterday in the middle of the street. E também você pode usar trip como gíria para falar de perder o juízo, de enlouquecer, to go crazy, so you can trip. So I'm tripping. E você fica meio doido. E por fim tem a expressão just let me know, que é uma expressão bem informal para quando você combina algo com alguém e você quer que ela te avise se vai acontecer ou não. Por ser extremamente informal, não vai entrar durante o seu speaking do IELTS nem no seu writing. Pra finalizar o refrão, ele pergunta: what if I sing? What if I break? Then am I the monster? Just let me know. E ele termina o refrão perguntando: e se eu pecar, e se eu quebrar, eu vou ser o monstro? Me avise. E ele usa o sim no sentido de pecado e o break de uma forma muito interessante aqui. Porque a gente sabe que break é quebrar, mas não tem como uma pessoa quebrar por inteiro. Então ele usa aqui no sentido figurado, que seria sobre quebrar sob pressão.
não aguentar uma pressão. Então você pode falar, I have a test next week, I think I'm going to break or break down. E break down vai ser no sentido de parar de funcionar totalmente. O Justin Bieber entra na música falando, I was 15 when the world put me on the pedestal. I had big dreams of doing shows and making memories. Yeah. Então ele conta que ele tinha 15 anos quando o mundo colocou ele lá no grande pedestal. Ele tinha grandes sonhos de fazer vários shows e criar memórias. E como já é comum de Justin Bieber, ele não pronuncia todas as sílabas de uma palavra enquanto ele canta. Ele une muitas dessas palavras, como ele faz aqui em Doing. Até a escrita, na hora da letra, já fica diferente. Eles não colocam o G, eles colocam o apóstrofe, mostrando que era doing, mas ele come esse G do final. Então, ele fala doing shows, doing shows. Ele já junta essas duas palavras. Ele continua com made some bad moves, trying to act cool, upset by their jealousy, lifting me up, and tearing me down, I'll take responsibility for everything I've done. Holding it against me like you're the holy one. Yeah. Vários yeah nessa música. Então ele vai falar aqui que ele já cometeu vários erros durante a carreira dele, principalmente pela inveja e os ciúmes dessas pessoas que o elevavam e depois o destruíram. Ele completa falando que vai assumir a responsabilidade de tudo que ele fez e ainda fala que essas pessoas que o criticam agem como se fossem santos, criticando mais uma vez as pessoas que o criticavam antes. Vamos de expressão então. Act cool é uma expressão legal para você falar que está de boa, agindo como se nada te afetasse. E a gente tem lift me up. Lift é o elevador no inglês britânico e também é um aplicativo de transporte, tipo Uber, lá nos Estados Unidos. Mas aqui ele é usado no sentido figurativo de lift me up, no sentido de elevar e aí tornar mais feliz ou elevar para alguma sensação. Tear Me Down a gente já conversou sobre, e na frase seguinte nós temos um futuro com Will e também um present perfect, everything I've done, que é I have done. Muito bem utilizado aqui esse present perfect porque fala de coisas que eu já fiz, então elas aconteceram no passado, em algum momento, elas continuam sendo fatos e são verdades, a gente não tem esse momento que aconteceu essas coisas, aconteceram essas coisas. Então, tudo bem. Present perfect, I have done. Lembrando aqui que ele usa com a contração I've done. E é tudo bem você usar a contração no speaking do IELTS, mas no writing, zero contrações. Outra expressão é hold it against someone. No caso lá, ele fala holding it against me. E a gente usa essa expressão quando a gente está segurando algo contra outra pessoa, né? Oposto àquela pessoa. É, pode ser literalmente segurando alguma coisa na frente dessa outra pessoa ou no sentido figurado, que é o mais utilizado quando você está chantageando essa pessoa com algum segredo, algum podre, alguma coisa assim. E aí, para terminar, ele usa o holy como sagrado, né, o santo, o anjo, para fazer uma oposição com o sim que ele usou lá no refrão. O Bieber continua. I had a chip on my shoulder, had to let it go. Because unforgiveness keeps them in control. I came in with good intentions, then I let it go. And now I really want to know. What is fun, tree? Ah. Bom, essa próxima parte já começa com uma expressão ótima, que é chip on my shoulder, que não é literalmente uma batata no seu ombro. Ela é um idiom, ela é uma expressão figurada, que você usa para falar que você tem rancor de alguma coisa ou de alguém. Então, o Bieber falou aqui que ele tinha esse rancor, essa raiva guardada, mas ele deixou e liberou, porque a falta de perdão deixa as pessoas, a mídia, quem quer que seja, para quem ele tá cantando essa música, no controle. Então, ele largou disso para não dar o controle para essas pessoas também. E ele termina dizendo que ele chegou com boas intenções e acabou perdendo isso durante o caminho, e agora ele realmente quer saber e volta pro refrão perguntando e se ele pecar, e se ele quebrar, e se ele cair, etc., se ele vira um monstro ou não. Outra expressão que aparece é a famosa música de Frozen, Let It Go, que significa deixar pra lá, deixar ir. Depois temos Keep In Control, que é manter o controle, e também tem Came In, que é chegar ou adentrar algum espaço. Por fim, temos mais uma marca de oralidade do Bieber, que é Wanna. Em vez de falar want to, ele falou wanna.
mais uma mesa-realidade que a gente pode transformar em um one-two e em formas ainda melhores em nível Island. Bom, e daí até o fim da música é uma repetição de refrão e de yeah, e eles vão explorando os vocais, fazendo notas diferentes. Mas percebam que em 3 minutos, né, em uma música de 3 minutos, o tanto de coisa que dá pra gente aproveitar de uma só música. Então vamos recapitular. Você deve primeiro escutar a música, ler a letra no original, entender essa letra e enquanto entende, você deve identificar vocabulário, identificar tempos verbais e, por fim, o número 6, você deve buscar sinônimos melhores para aquele vocabulário. E é exatamente esse número 6 que é o homework de vocês com essa aula de hoje, que é buscar sinônimos melhores para todas as expressões que a gente viu durante essa música. A lista completa e já mastigadinha dessas expressões está disponível no grupo do Telegram, o link está aqui no box de descrição. E aí vocês escutem essa música mais de uma vez, eu inclusive acho essa música muito boa, vocês podem escutar simplesmente por prazer também. E aí vocês escutem essa música, estudem a letra e realmente gastem tempo pensando nessa questão de sinônimos, de tempos verbais e de como tornar essas expressões melhores para o nível IELTS. Me conta nos comentários qual é a próxima música que deve aparecer aqui no IELTS com Música. Para acessar o PDF dessa aula e de todas as outras aulas disponíveis aqui no YouTube, basta entrar no Telegram, que além, né, desse material teórico da aula, também tem exercícios exclusivos trabalhando as 4 habilidades. Speaking, listening, reading e writing. Então o link está aqui no box de descrição, é só clicar lá para conferir e fazer parte desse grupo. E também não deixe de nos acompanhar pelo Instagram, que tem dicas diárias e super rapidinhas para vocês. Thank you so much for watching. I'll see you in the next one. Bye!